Dia das Mães. Ser mãe, sem dúvida nenhuma, é o meu melhor personagem. Cláudia Raia estrela uma história de amor com a chegada do terceiro filho. É uma grande injeção de querer estar viva, de querer estar saudável, de querer criar o teu filho. E abre o coração sobre a gravidez aos 55 anos, um caso raro, segundo os médicos. Tive insônias noturnas absurdas. Tive pânico durante a gravidez? Tive. Ele é guerreiro. É o meu milagrinho. É Dia das Mães. É hoje. Você vai ver. Nada do que foi será de novo do jeito que já foi um dia. A vida vem em ondas como um mar. Há toda a vida lá fora, aqui dentro. Sim. Homenagem Natura, o Dia das Mães. Sabe qual é a receita para um Dia das Mães mais saboroso? Olha! Presentear a sua mãe com receitas para fazer com ela e para ela. Quem não gosta de agradar a mãe? No Receitas você confere dicas para café da manhã, para almoço e para o jantar. Ela! Nossa senhora, que coisa linda, tô com vontade de comer. As melhores receitas para surpreender a sua mãe você encontra no Receitas. Aprecie com moderação. Para mãe que busca blusa que não desbota e não encolhe. No Dia das Mães, busca no Magalu que tem blusas com até 30% de desconto para ela. Busca no Magalu, tem no Magalu. Pink, green, yellow and blue. Red, teal and purple to light up. Eu acho que eu vou adorar isso aqui. O programa Câmbio Verde, que incentiva a população a trocar recicláveis por alimentos, virou objeto de estudo, que ganhou um prêmio internacional. É o que você vai ver amanhã no Meio-Dia Paraná. Eu sou o Groot. Um desafio pelo meu McLanche feliz? Topa? Um desafio de dança. No McLanche Feliz, 8 opções de brinquedos de Guardiões da Galáxia, volume 3, da Marvel Studios. Brabas, hein? Brabas? A gente é no máximo brabinha. Linha completa de lavadoras Brastemp. Eu preciso mesmo de uma lavadora que tira mais de 40 tipos de manchas? Preciso. Melhor do que uma Brastemp, só uma Brastemp nova. Mãe, só tem uma. Você vai acabar com a garota, hein? Menina magrinha pra você, hein? Mas essa aqui vale por mil. Mamãe, está de camisola, amor. Interessa. Acho que vão me arrumar pra dar na cara de Marcelina. Dona Hermínia é um sucesso nos cinemas. E aqui na Globo também. Ô, mãe, você não pode estar normal. Alguém fica normal dando essa parte que nem um videogame com essa música ridícula. Amanhã, Minha Mãe é uma Peça. O filme, na Sessão da Tarde. Parece que dormiu bem. Ó, oh, como um bebê. Hein? Luiz Lorenzo prepara uma surpresa pra Sol. Eu vou pedir a mão da mulher da minha vida em casamento. Tô contigo.
Vamos! Como será que ela vai reagir a isso? O que o meu filho pensa que tá fazendo? Chefuda, eu acho que seu filho não tá pensando muito, não. Solange da Silva Carvalho. Você aceita casar comigo? O quê? Amanhã, vai na fé. Vai, que o futuro é feito pra você. O Luiz ativou o empreendedorismo e criou um perfil online para dar orientações de nutrição para pessoas com deficiência. Vai! Luiz sempre se preocupou com a própria alimentação e a sua deficiência fez com que ele tivesse um olhar especial para esse público. Vai! Estudou nutrição e começou fazendo atendimentos online durante a pandemia. Vai! Seu objetivo para o futuro? Abrir um consultório físico e estar ainda mais perto dos seus pacientes, levando uma nutrição acessível e inclusiva a pessoas com deficiência. Vai! Que não tem medo de empreender. Vai! Vamos ativar o empreendedorismo com dicas, informações, inspirações e oportunidades para quem quer empreender. Vai! Dá pra fazer. Tá na Globo. Consórcio Bradesco Compensa. Em até 100 vezes, sem juros. Dia das Mães com multipresentes da Claro. Compre um Galaxy S21 FE com Claro 5G+, em 24 vezes de R$58,99 sem juros. Ganhe o dobro de internet no Multi e concorra a prêmios instantâneos. Vem pra Claro e aproveite. What are they doing? Globoplay e Telecine juntos? You ready? Por apenas R$29,90. Are you saying what I think you say? Sim, uma oferta de arrepiar. Who are you? Combo Globoplay mais Telecine. Tudo que você mais ama assistir a um precinho de tirar o fôlego. It's real. Mas corre, essa promoção é por tempo limitado. Depois disso é... Game over. Se é combo com Telecine, tem no Globoplay. Chance! Tem gente que aproveita, tem gente que deixa ela passar. E aí, quais são as suas chances de ganhar? É o seu time vencer? Pois e se ele perder? Uma chance desperdiçada também pode ser uma chance de ganhar. Copa Betano do Brasil, agora com muito mais chances de ganhar. Amanhã. Onde é que ela tá agora? Nós não sabemos. E o pior é que ela já tava sentindo as dores. Que dores? As dores do parto, senhor. Vale a pena ver de novo. Ô, Ricardo, tem alguém aí? As últimas semanas de O Rei do Gado. Amor de mãe é sentimento que atravessa o tempo e marca nossa história para sempre. É a alegria de sentir o amor mais pleno em uma conexão maior que nós mesmos. E nada mais justo do que retribuir esse amor que nos guia, expressando toda admiração e cuidado por quem nos ensina a importância do afeto. Afinal, mãe é muito mais que presente. É amor, em todos os tempos verbais. Dia das Mães, Estúdio Z. Eu preciso mesmo de uma Brastemp que faz gelo na porta? Preciso. Nova linha de geladeiras Brastemp com tecnologia inverter. E design sofisticado. Melhor que uma Brastemp, só uma Brastemp nova. Só amanhã mesmo, no Magazine Luiza você compra. Colchão em molas ensacadas com pilotop mais box casal do Omo Umaflex de R$1.599 por R$999. São R$600 de desconto. Repetindo, é um colchão em molas ensacadas mais box casal, só R$49 mensais. Ou no tamanho queen size, R$69,90 por mês. Mas atenção, é só amanhã no Magazine Luiza. Busca no Magalu. Se o Dia das Mães é uma data clássica, nada melhor que presente majestoso para comemorar. Hoje, 20 para as 4 da tarde, é dia de Corinthians e São Paulo. Um jogão para mexer com o coração de todas as famílias. Nos quatro cantos desse Brasileirão. Fazer. 2 dias para o leilão, meu caro. Olá, tá
Quase na hora da nossa última tarde de audições às cegas, eu vou te contar, a disputa pelas últimas vozes foi muito acirrada. Será que os nossos técnicos podem dizer em uma palavra? Brown? Musicalidade. Isa? Carisma. Mumu? Sonho. The Voice, pra mim, é um dos meus grandes sonhos. Teve um momento ali que as notas começaram a subir e você surfou, você foi de boa cantando tudo. Virar, eu quero ela! Ah, tudo isso então, daqui a pouquinho, logo depois de Temperatura Máxima. Até já! Dá pra ouvir o som da cultura pulsando mais forte. Ela está mais viva do que nunca, vibrando no ritmo de um Brasil de união e reconstrução. De cortinas abertas pro talento e a inclusão, como uma grande sinfonia que embala sonhos e as mais diversas expressões. E assim, a experiência com a cultura faz o coração bater mais forte e faz a gente se sentir vivo. Viva as culturas brasileiras! Viva a Caixa Cultural! Para de filmar de caçada. Meu amigo da Rede Globo. Ajuda! O que é isso? Eu nunca fui bonzinho, mas também nunca fui um monstro. Estou no céu. Mais uma noiva? Não. Isso. Mãe? Para mãe que busca bolsa que não estraga. No Dia das Mães, busca no Magalu que tem bolsas com até 30% de desconto para ela. Busca no Magalu, tem no Magalu. Quando o treino delas acaba, é que o jogo começa aqui. Tixan IP, pompa ultra fino que não deixa resíduos e tecnologia de bioenzimas. Nos momentos de diversão ou na pausa para o lanchinho da tarde, a Dr. Peanut traz uma novidade perfeita para deixar tudo ainda mais gostoso. É a nova linha de cremes de amendoim da Turma da Mônica. Sabor surpreendente, cheio de alegria e, acima de tudo, saudável, em 5 deliciosos sabores. Avelã, Cooks and Cream, Brigadeiro, Leite em Pó e Chocolate Branco. Dr. Peanut, Turma da Mônica. Sabe quando nasce um torcedor? Torcedor não nasce. Entra em campo. Bota a paixão na camisa, na chuteira, na garganta e vai. Vai sofrer, vai se emocionar, vai torcer. Sabe quando nasce um torcedor? Quando nasce um amor. De norte a sul, somos todos apaixonados Futebol Clube. O oferecimento... Ferramentas Gerais. Grandes marcas com atendimento especializado é aqui. Cimento Votoran. É resistente e seca rápido. É bom demais. Combos imperdíveis do Habib's. 10 bibis finas de carne por R$14,90. Sai só R$1,49 cada. Que loucura! Pede agora no restaurante, no drive ou no app. É só R$1,49. Dedicado à memória de William Hickey. Temperatura máxima. Oferecimento: Colégio Santo Antônio. Ensino que acompanha as mudanças do mundo.